Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Rádio Vaticano, Vatican News, com imagens do Vatican Media, passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro a oração mariana do Ângelus, conduzida por Sua Santidade, o Papa Francisco. Com vocês neste domingo, festa da Sagrada Família e último Ângelus de 2023, Jackson Erpen, na coordenação dos trabalhos, temos hoje Padre Felipe Herrera e na parte técnica, Adriano Vitali. Tempo instável na cidade do Estado do Vaticano, que se alterna um pouco com uma pequena chuva. Dá para ver os milhares de fiéis, peregrinos e turistas vindos de várias partes do mundo, alguns com guarda-chuva aberto, e um pouco aparece também o céu. Temos 13 graus. Começo, então, justamente nesse clima, saudando as emissoras de rádio e televisão que nos retransmitem, em particular Rádio Pax em Beira, Moçambique, Rádio Aliança e WTN-TV. Rede Canção Nova, todos os canais da Rede Evangelizar de Rádio e Televisão, TV Aparecida, Web TV Tropicano, na Paraíba, Rádio Fé e Luz em Campinas. Um bom domingo a você que nos acompanha pelo nosso canal YouTube, pelo Facebook, pelo nosso site Vatican News. Chegamos ao final de 2023, nesse domingo, o último do ano, a Igreja. Então, como dissemos, festeja a festa da Sagrada Família e logo, no entardecer, tem início. Então, já a celebração da solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus. Recordamos que logo mais às 17 horas, horário italiano, estaremos transmitindo ao vivo da Basílica de São Pedro, então, as primeiras vésperas da solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus, com o canto do Te Deum. E a liturgia nos propõe hoje o Evangelho de São Lucas, capítulo 2, versículos 22 a 40, que deverá justamente inspirar a reflexão do Santo Padre. Recordamos que há exatamente um ano, mais precisamente às 9 horas e 34 minutos de 31 de dezembro, era um sábado, falecia aos 95 anos, Papa Emérito Bento XVI. Suas últimas palavras em italiano: Senhor, eu te amo. No dia 5 de janeiro, então, as exéquias na Praça São Pedro, na presença de cerca de 50 mil fiéis, então, o sepultamento nas grutas vaticanas sob a Basílica de São Pedro. Recordamos ainda que 2023 foi um ano marcado pelos apelos e pelo trabalho incansável do Papa Francisco e da Santa Sé pela paz. Além da guerra na Ucrânia, que em 22 de fevereiro próximo completa 2 anos, um novo conflito de grandes proporções, digamos, eclodiu no Oriente Médio, desencadeado com o ataque terrorista do Hamas contra Israel em outubro, e agora então a dura reação israelense que já causou milhares de mortos na faixa de Gaza. 2024, portanto, um ano que deveremos continuar rezando intensamente pela paz. Recordando também um pouco desse ano do Papa Francisco, que está prestes a somar na janela do apartamento pontifício, suas viagens apostólicas, que foram 5, à República Democrática do Congo e Sudão do Sul, também à Hungria, Lisboa para a JMJ, Mongólia e também para Marselha. No Gemelli, então, uma internação e uma operação, centenas de encontros, a reforma da Constituição do Estado do Vaticano e numerosos outros documentos. Em outubro, então, a primeira sessão do sínodo sobre a sinodalidade. E agora abrem-se, então, as cortinas da janela do apartamento pontifício e o Papa Francisco, então, saudado pela multidão presente na Praça São Pedro. Vamos ouvir, então, sua mensagem para esse último Ângelus de 2023. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Hoje celebramos a festa da Sagrada Família de Jesus, Maria e José. O Evangelho mostra no Templo de Jerusalém para a apresentação do menino ao Senhor. Vemos que a Sagrada Família chega ao templo e leva como presente a oferta mais humilde e simples entre as previstas. Isso é o testemunho de sua pobreza. São pobres. Por fim, Maria recebe uma profecia.
Quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. Chegam na pobreza e saem com uma carga de sofrimento. Isso suscita surpresa. Mas como a família de Jesus, a única família na história que pode vangloriar-se da presença de Deus em carne e osso, em vez de ser rica é pobre, em vez de ser facilitada parece obstada, em vez de estar privada de cansaço, está imersa em grandes dores. O que isso diz às nossas famílias? O modo de viver, a história da Sagrada Família, pobre, obstada e com grande dor, uma coisa muito bonita. Nos diz uma coisa muito bonita. Deus, que muitas vezes imaginamos estar para além dos problemas, veio habitar na nossa vida com os seus problemas. Ele nos salvou assim, não veio já adulto, mas muito pequeno. Viveu em família, filho de uma mãe e de um pai. Ali passou a maior parte do seu tempo, crescendo, aprendendo, em uma vida feita de cotidianidade, escondimento e silêncio. E não evitou as dificuldades, antes pelo contrário, ao escolher uma família especialista em sofrimento, diz às nossas famílias: se vocês se encontrarem em dificuldades, eu sei bem o que vocês sentem. Eu vivi isso. Eu, minha mãe, meu pai, vivemos isso para dizer também à sua família: vocês não estão sozinhos. José e Maria se admiravam das coisas que diziam de Jesus, porque não pensavam que fosse que o velho Simeão e Ana dissessem essas coisas, eles se maravilhavam. E eu gostaria de me concentrar sobre isso, sobre a capacidade de estupor, de maravilhamento, de admiração. A capacidade de estupor é um segredo para seguir em frente bem com a família. Não se habituar à ordinariedade das coisas, mas, antes de tudo, se admirar com Deus que nos acompanha, depois se maravilhar, se admirar em família. Eu penso que é bom ao matrimônio saber maravilhar-se, admirar o próprio cônjuge, por exemplo, pegando pela mão e olhando nos olhos à noite por breves instantes, com ternura. O supor admiração te leva à ternura sempre. É bela a ternura do matrimônio. E depois maravilhar-se com o milagre da vida, dos filhos, encontrando tempo para brincar com eles, para ouvi-los. Eu pergunto a vocês, pais e mães, vocês encontram tempo para brincar com os filhos? Para levá-los para passear? Ontem eu ouvi no telefone uma pessoa e perguntei: onde estás? Eu estou na praça, eu levei meus filhos para passear. É bela essa paternidade, essa maternidade. E depois, maravilhar-se da sabedoria dos avós. Tantas vezes nós tiramos a voz fora da vida. É como se... Mas os avós são fonte de sabedoria. Nós sabemos nos maravilhar, admirar a sabedoria dos avós. Eles conduzem a vida ao essencial. Por fim, maravilhar-se pela própria história de amor. Cada um tem a própria. O Senhor nos fez caminhar com amor. Maravilhar-se por isso, admirar disso. Também a nossa vida certamente tem aspectos negativos. Mas admirar-se pela vontade de Deus, maravilhar-se com a vontade de Deus de caminhar conosco, mesmo que nós sejamos assim, não especialistas.
Que Maria, Rainha da Família, nos ajude a maravilhar-nos. Peçamos hoje a graça do estupor, da admiração. Que Nossa Senhora nos ajude a maravilhar-nos a cada dia com o bem e saber ensinar aos outros a beleza da admiração, do estupor, do maravilhamento. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Gentris. Udini et ficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam quesum, Domine, mentibus nostris infunde, che angelo annunciante, Christi fili tui, incarnazione coniovim, per passionem eius et crucem, a resurrezione gloriam perducamo, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sin nomen Domini benedictum. Ex conuque et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. E agora, depois da oração do Ângelus, então, os apelos do Papa Francisco. Cari fratelli e sorelle, purtroppo la celebrazione del Natale in Nigeria è stata segnata da gravi violenze nello stato di Plateau, con molte vittime. Prego per loro, le loro famiglie, che Dio liberi la Nigeria da questi orrori. E prego anche per quanti hanno perso la vita nell'esplosione di un camion cisterna in Liberia. Continuiamo a pregare per i popoli che soffrono a causa delle guerre. Il martiriato popolo ucraino, i popoli palestinesi e israeliano, il popolo sudanese e tanti altri. Al termine di un anno si abbia coraggio di chiedersi quante vite umane sono state spezzate dai conflitti armati, quanti morti e quante distruzioni, quanta sofferenza, quanta povertà. Chi ha interesse in questi conflitti ascolti la voce della coscienza e non dimentichiamo i martoriati Rohingya. Un anno fa, Papa Benedetto XVI concludeva il suo cammino terreno dopo aver servito con amore e sapienza la Chiesa. Sentiamo per lui tanto affetto, tanta gratitudine, tanta ammirazione. Dal cielo ci benedica e ci accompagni. E un applauso a Benedetto XVI. Saluto tutti i romani, i pellegrini, i gruppi parrocchiali, le associazioni e i giovani. Oggi rivolgo un saluto speciale alle famiglie qui presenti e a quelle collegate mediante la televisione e gli altri mezzi di comunicazione. Non dimentichiamo che la famiglia è la cellula fondamentale della società. Bisogna sempre difenderla e sostenerla, sempre.
Saluto la squadra nazionale italiana maschie del pallavolo under 18 e saluto i figuranti del presepe vivente di Marcelliano in Umbria. E a tutti auguro una buona domenica, una benedizione alle vostre famiglie e anche auguro un fine d'anno sereno. Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci. E esses os apelos, então, do Santo Padre nesse último Ângelus do ano de 2023. Seus apelos, então, a começar pelas vítimas da violência na Nigéria e também na Libéria. O Papa Francisco mais uma vez recordou, então, as vítimas das guerras na Ucrânia, na Palestina, no Sudão. E recordou também o povo Rohingya, né, de Myanmar, e tantos estão então refugiados em Bangladesh. Papa Francisco recordou ainda a Bento XVI, como falamos no início, estamos a um ano de seu falecimento, e uma saudação às famílias, defender sempre a família. Sua reflexão, ensinar aos outros a capacidade do estupor, do maravilhar-se com Deus, com as pessoas ao nosso lado, com a nossa própria história, e aprender a sabedoria dos nossos avós. Recordamos que logo mais, 17 horas horário italiano, 13 horas horário no Brasil, estaremos transmitindo ao vivo da Basílica de São Pedro as primeiras vésperas da solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus, com o canto do Te Deum. A todos um santo e abençoado domingo e também um santo e abençoado ano de 2024. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican News, Jackson Erpin. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.